Did you have to lose a lot of weight with this guy? Sí, con mis pies pesa mucho. No. No. Good. I just want you to take off your shirt, please. Voy a echar la camiseta un poco. And then, let's see if that's there. Just keep your arms still while this does its job, okay? Relax. Hold that, hold that shot. Can you ask him when he's going back home? Oh, it's at my bottom. My afternoon, tomorrow. Tomorrow in the morning or afternoon? Yeah, this afternoon. And no, this is what. Okay. Tell him if he ends up needing any x-rays that aren't emergent, we'll probably have them done at home. Okay. Se precisar de algum, de fazer algum raio-x ou alguma coisa assim que não seja urgente, provavelmente eles vão pedir você fazer no Brasil. Mas é tudo, tudo coberto pelo nosso seguro, tá? If it's an emergency, we'll do it tonight. Se tiver alguma emergência, a gente já vai fazer tudo hoje. Não vai ter. Não vai ter. What's that? The long beard. Yeah, no, no. Let me see your hands. That will be your head, just your eyes. Só mexe o olho. Se tem hérnia, já teve hérnia ou alguma coisa? Não. Ask him if he has any skin infections or rashes. Alguma coceira, alguma infecção na pele, alguma coisa? Não. Mm-hmm. Okay. Can do a couple squats over there. Faz uns agachamentos aqui pra ela. Só que eu ouvi. All the way down, all the way up. One more. Hop on the right foot. Fica no pé direito só. Hop. Hop. Pula. Num pé só. Pula e num pé só. Now the other foot. Agora o outro. Good. Now stand on your toes. And then your heels. Now put your feet together and your arms up like this. Close your eyes. And open. Open. Open over here. Good. Down here like that. Good. No problems? No. Okay. Can you explain to him that at the end of the fight, while we're still in the ring, I'm going to ask him if he's okay. Mm-hmm. Tell me as much as he can, and then we'll do a good exam in the back, okay? Okay. Quando acabar a luta, ela vai ser a primeira pessoa que você vai ver. Ela vem e ela vai te perguntar se tá bem, se você tá ok, alguma coisa. Pra você é a primeira pessoa que vai te examinar. É um examezinho rápido, mas... Aí depois, quando ela assim que sai do ortógono, ela pode trazer aqui e aí faz um exame mais detalhado para ver se está correto. Usually I just want to eye contact. I say, are you okay? I want to see this. Você olha para ela, dê um pouquinho de atenção, sabe que... I'm good. This is good. Any of that is good. Mas só acenar para ela e responder se está bem ou não. Okay. All right. Good luck. See you at the end. You're welcome.